Oração poderosa Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento contra inveja, fofocas e bruxarias. Eu sou Renato. Você já sentiu que alguém está querendo te derrubar pelas costas? Que palavras e energias negativas estão tentando atrapalhar sua vida, sem que você saiba exatamente como combater? Neste vídeo, uma oração poderosa Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento vai abrir caminhos, quebrar maldições, desfazer mentiras e afastar toda inveja, fofoca e bruxaria que tentam te atingir. Fique até o final e descubra como proteger sua vida com fé e firmeza. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Vamos começar! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe de ternura que acolhe os filhos com compaixão, e São Bento, sentinela espiritual contra o mal visível e invisível, que vossas presenças se façam vivas diante do trono do Altíssimo neste instante. Com todo respeito e reverência, venho buscar auxílio em vossas mãos e corações, pedindo que intercedam junto ao Senhor, que tudo vê e tudo conhece. A sombra que o inimigo tenta lançar sobre mim é real e sorrateira. Seus pensamentos impuros, suas palavras malditas, suas intenções ocultas querem me atingir em silêncio, desejando confusão, desânimo, divisão e prejuízo. Mas diante de Deus, nada se esconde, nada se disfarça. Ele contempla até mesmo os desejos escondidos do coração humano, e é a Ele que recorro por intermédio de vós, protetores celestes que nunca abandonam os que confiam. Que o Altíssimo ouça por meio da vossa presença maternal e pela autoridade que o céu confiou a vós, São Bento, aquele que rejeitou os convites do mal com firmeza e convicção. Que o Senhor, diante do vosso clamor, afaste os laços traiçoeiros da inveja que meu pior inimigo insiste em lançar contra mim. Que cada olhar carregado de maldade, cada pensamento alimentado pela cobiça, cada desejo oculto de me ver limitado e prejudicado seja anulado diante da palavra viva de Deus. Que os olhos do Senhor se voltem com misericórdia para a minha vida, para a minha casa, para os caminhos que percorro, para tudo que me pertence. Que Nossa Senhora, com suas mãos puras, desemboce com amor o nó que este inimigo tenta apertar no silêncio, com suas intenções cobertas de raiva e ressentimento. Que cada tentativa de prejudicar meu nome, meu corpo, minha mente, minhas escolhas, minhas conquistas e até meus sonhos seja desfeita diante da luz da verdade que vem de Deus. Que a língua do inimigo seja silenciada quando tenta confundir, distorcer ou lançar suspeitas sobre mim. Que os ouvidos dos outros não se abram para suas intrigas. Que seus passos sejam barrados quando se aproximam com desejo de sabotagem. Peço com humildade que o Senhor me envolva com discernimento para não cair em ciladas disfarçadas de boas intenções. Que me preserve de amizades falsas, de alianças traiçoeiras, de palavras doces que escondem pontas afiadas. Que me afaste de todo ambiente onde o mal queira penetrar por meio da inveja, da falsidade, da disputa ou do orgulho. Que nenhum olhar invejoso consiga fixar em mim suas intenções maléficas, e que minha presença incomode apenas aqueles que se recusam a viver na luz, e não aos que desejam partilhar o bem. São Bento, que traz em vossas mãos a cruz e as palavras que fazem estremecer todo espírito enganador, interceda para que nenhuma influência maligna, nenhuma obra oculta, nenhuma armadilha espiritual consiga me atingir. Que o Senhor, por meio da vossa intercessão, coloque barreiras intransponíveis entre minha vida e o mal que este inimigo tenta alimentar. Que, ao olhar para mim, ele seja confrontado com a presença do Deus vivo, que age com justiça e zelo sobre aqueles que nele se refugiam. Peço que todo laço de inveja se desfaça sem deixar vestígios. Que toda seta lançada na escuridão contra meu nome, meu corpo, meus projetos, meus laços familiares e profissionais perca sua direção, sua intensidade e sua permanência. Que toda armadilha se torne visível antes mesmo de ser acionada, e que toda energia negativa enviada contra mim volte ao nada de onde foi gerada, sem atingir quem quer que seja, mas desintegrada pela presença de Deus. Nossa Senhora, que conhece os nós que tentam aprisionar os filhos do Altíssimo,
Veja neste instante tudo que tentam tramar contra mim. Os sentimentos que este inimigo alimenta, os desejos que ele esconde, os olhares que dissimula, as palavras que disfarça com aparência de gentileza, mas que são espinhos preparados para machucar. Que a Senhora passe à frente, desmanchando os planos ocultos, interrompendo os caminhos maliciosos, interrompendo qualquer ciclo de confusão que esteja tentando se instalar. Que nenhuma briga, mal-entendido ou conflito surja a partir das armadilhas plantadas pelo ódio e pela inveja. Que a proteção do céu esteja sobre meu lar, sobre os lugares que frequento, sobre minha reputação, sobre os bens materiais que possuo, sobre cada passo que dou. Que mesmo aquilo que pareça pequeno aos olhos humanos esteja guardado pela justiça de Deus. E que aquele que deseja me atingir veja frustradas todas as suas tentativas. Que ele se confronte com a limitação das suas más intenções e entenda que ninguém prevalece contra aquele que é sustentado pela vontade divina. Que São Bento, com sua autoridade espiritual reconhecida pelos séculos, interceda junto ao Senhor para que toda contaminação espiritual, toda palavra contrária, todo juramento negativo e toda amarração sejam anulados. Que o inimigo, ao perceber que nada do que tenta contra mim próspera, se canse, se afaste, se dissipe. Que ele perca o interesse em me atingir, pois tudo ao meu redor estará revestido com a proteção do Deus que nunca falha. Que Nossa Senhora Desatadora dos Nós mantenha meu coração em paz e minha mente clara, mesmo quando as situações se apresentarem como desafios. Que eu não reaja com medo ou raiva, mas com a serenidade de quem sabe que está sob os cuidados do céu. Que cada nó que a inveja tenta apertar seja desfeito em silêncio, pela ação do amor, da verdade e da justiça de Deus. Que a luz de Deus me acompanhe nas decisões, nas conversas, nos caminhos, e que jamais seja confundido por aqueles que se aproximam com intenções duplas. Que eu saiba identificar o falso sorriso, a palavra armada, o gesto premeditado. Que eu mantenha a postura firme, a cabeça erguida, o coração vigilante, e que nenhuma inquietação ou perturbação nascida da inveja se aloje em meu interior. Que tudo que me atinge externamente seja imediatamente filtrado pela presença de Deus ao meu redor. Nossa Senhora, com vosso manto, esconda-me do olhar do mal. São Bento, com vossa cruz, afaste toda ameaça espiritual. Que a inveja não encontre abrigo, nem eco, nem espaço em minha vida. Que o silêncio de Deus seja resposta ao barulho que o inimigo tenta causar. Que a paz que vem do céu seja a realidade que me acompanha. E que nada, absolutamente nada, impeça que eu continue seguindo com firmeza, em direção aos planos de Deus para mim. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe que caminha em silêncio ao lado daqueles que são injustamente acusados, que compreende o peso da mentira e a dor do julgamento injusto, e São Bento, guardião dos que sofrem perseguições silenciosas, das palavras jogadas como lanças contra o nome, o caráter e a dignidade, peço com profundo respeito e confiança que estejam diante do Senhor por mim neste momento. Com o coração angustiado, mas ainda firme na certeza de que o céu acompanha cada lágrima não vista e cada ferida calada, venho buscar vossa intercessão, porque há palavras sendo lançadas contra mim que não refletem quem sou, nem o que faço, nem o que penso. Há alguém que, tomado pela maldade, pela inveja e pela intenção de me prejudicar, tem semeado fofocas e distorções em meu nome, como quem tenta levantar muralhas de mentira para esconder a verdade. O nome desse inimigo não precisa ser pronunciado, pois Deus conhece suas ações e conhece também minhas intenções. Nada escapa ao olhar do Senhor, nada permanece escondido aos olhos daquele que sonda os corações. Mesmo que a mentira seja espalhada com aparência de verdade, mesmo que as palavras do mal soem sedutoras aos ouvidos de quem não me conhece profundamente, que o Senhor se manifeste, trazendo luz onde há trevas, e restituindo a verdade onde foi semeada a falsidade. Que cada frase dita para me prejudicar encontre o seu limite na presença divina, e que toda distorção construída para confundir seja desmascarada, não por força humana, mas pela ação direta do Deus da justiça. Que Nossa Senhora, com suas mãos que desatam os nós invisíveis, vá desfazendo cada mentira que foi lançada como armadilha.
Que cada tentativa de construir uma imagem falsa ao meu respeito se desfaça antes mesmo de alcançar o objetivo. Que todas as conversas maliciosas que acontecem em segredo sejam interrompidas pelo discernimento daqueles que as escutam, e que as pessoas a quem essas mentiras foram dirigidas tenham seus olhos abertos, suas mentes iluminadas, e que enxerguem além das aparências. Que nenhum julgamento baseado em boatos tenha espaço para frutificar, e que nenhuma reputação construída com verdade seja destruída por calúnia. São Bento, cuja proteção espiritual resiste às ciladas do mal e repele os ataques ocultos do inimigo, que o Senhor, ouvindo vossa intercessão, venha com justiça sobre esta situação. Que aqueles que participam dessas conversas ocultas, que alimentam boatos e distorcem fatos, sejam confrontados com a consciência. Que o peso da mentira caia sobre quem a sustenta e que o arrependimento os visite, não para me agradar, mas para que sejam libertos da escuridão que os manipula. Que cada palavra proferida sem verdade, cada comentário feito com intenção de prejudicar, seja apagado da mente de quem ouviu, e que a verdade ressurja com clareza, mesmo diante da multidão de vozes que tentam encobri-la. Que o Senhor faça com que a verdade se levante com força diante da mentira, que minha vida, minha conduta e minha história falem mais alto do que qualquer fofoca. Que a luz que vem do alto se acenda sobre mim, sobre meu caminho, sobre meu nome, e que nenhuma tentativa de apagar essa luz com sombras artificiais consiga ter sucesso. Que toda trama montada contra mim se quebre antes mesmo de se completar. Que a verdade não apenas permaneça, mas brilhe de forma incontestável, silenciando os comentários maldosos, os julgamentos apressados, as acusações injustas. Peço que Nossa Senhora desate o nó da mentira com sabedoria e misericórdia. Que seus gestos silenciosos alcancem os lugares onde meu nome foi distorcido, onde meu caráter foi questionado, onde minha imagem foi manipulada por palavras vazias. Que todas essas correntes se arrebentem, e que ninguém se alimente dessas inverdades sem que a consciência os desperte. Que as pessoas que foram envolvidas nessas conversas sintam o incômodo do engano e busquem a verdade por si mesmas, enxergando o que realmente existe, ouvindo além das vozes que insistem em espalhar veneno. São Bento, que os ouvidos daqueles que participam dessas calúnias sejam selados contra o mal e abertos para a justiça. Que o Senhor, em sua sabedoria infinita, permita que os fatos venham à tona, que a verdade prevaleça e que a injustiça se desfaça como névoa diante do sol. Que não haja espaço para dúvidas sobre quem realmente sou. Que minha história fale por si mesma, que minhas ações tenham mais peso que as palavras jogadas ao vento por quem deseja confusão. Que a verdade alcance todos os cantos onde a mentira se infiltrou. Que a paz não seja roubada do meu coração por causa dessas palavras. Que eu siga com serenidade, sabendo que a justiça de Deus não falha, mesmo quando a justiça dos homens vacila. Que o meu silêncio diante da provocação não seja visto como fraqueza, mas como confiança no Altíssimo, que tudo vê, tudo sabe, tudo equilibra. Que o Senhor use até mesmo essa situação para manifestar seu poder, para restaurar, para corrigir, para transformar. Nossa Senhora, que o vosso manto cubra minha mente para que não seja afetada pelo veneno da calúnia. Que eu não seja contaminado pela raiva nem pela mágoa. Que meu coração não se feche por causa do julgamento alheio, e que minha essência permaneça intacta, livre da influência dessas palavras que não vêm de Deus. Que o meu nome seja purificado por Ele, e que tudo aquilo que foi dito sem verdade, sem respeito e sem compaixão, perca sua credibilidade diante de todos. São Bento, guardião daqueles que caminham em meio a injustiças, protege minha reputação como quem protege um altar. Que cada tentativa de manchar meu nome seja invalidada pelo testemunho da minha conduta diária. Que minha história, minha ética e meu modo de agir sejam mais poderosos do que qualquer mentira repetida 1000 vezes. Que aqueles que me conhecem de verdade saibam distinguir entre o que é dito por inveja e o que realmente corresponde à realidade. Que nenhuma calúnia permaneça de pé diante do olhar de Deus. Que nenhuma mentira tenha vida longa. Que nenhuma fofoca encontre espaço para continuar se espalhando. Que tudo o que foi dito nas sombras, às escondidas, seja exposto à luz, não para humilhar ninguém,
mas para restaurar a verdade. Que o Senhor traga à tona o que está escondido, que mostre quem está por trás de cada mentira, e que a justiça seja feita. Que eu não me desvie do que é correto por causa dessas perseguições. Que eu mantenha a cabeça erguida, a consciência limpa e o coração tranquilo. Que eu continue sendo quem sou, sem ceder à amargura, sem permitir que o ódio me molde. Que a mão de Deus esteja sobre mim, restaurando tudo aquilo que tentaram destruir com palavras mentirosas. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, São Bento, levem diante do trono de Deus este pedido, este clamor silencioso de quem confia na verdade e se recusa a ser moldado pelo ódio dos outros. Que tudo aquilo que foi falado contra mim perca seu efeito, e que toda a verdade seja confirmada pelo próprio Deus, que nunca se cala diante da injustiça. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe de misericórdia e guardiã daqueles que caminham sob o peso de perseguições ocultas, e São Bento, escolhido de Deus para combater toda influência maligna, toda ação do oculto, todo gesto nascido do pacto com as trevas, neste momento de clamor silencioso, coloco diante da vossa presença o que meus olhos não enxergam, mas que minha alma sente. As tramas arquitetadas nas sombras, os rituais executados por mãos impuras, os objetos consagrados com propósitos contrários ao bem, os feitiços lançados com nomes escondidos, os pactos selados com palavras de destruição, as intenções mal direcionadas ao meu corpo, à minha casa, à minha paz, à minha mente, à minha vida. O peso espiritual que não se vê, mas se arrasta nos ambientes, se infiltra nos pensamentos, tenta ocupar espaços que pertencem à luz. Há um inimigo que, longe da presença de Deus, recorre aos meios mais baixos para tentar atingir. Ele busca o oculto, negocia com o maligno, sussurra palavras contrárias diante de elementos mortos, oferece minha imagem como alvo de encantamentos. Ele deseja que nada em minha vida vá adiante, que eu viva cercado por confusão, atraso, enfermidade, perdas, inquietação e angústia. Ele procura, por meio dessas práticas condenadas, desequilibrar aquilo que Deus construiu com sabedoria. Busca amarrar o que deveria fluir naturalmente, criar obstáculos onde antes havia clareza, abrir brechas por onde o medo se infiltra. Mas diante de Deus, tudo isso tem fim. Nossa Senhora, Rainha da Paz, que pisa na cabeça da serpente com firmeza e autoridade, que seu olhar de mãe encontre agora cada ponto onde a tentativa de me atingir. Que as oferendas feitas em meu nome, que as palavras proferidas contra mim nas noites silenciosas, que os gestos feitos com sangue, velas, símbolos e intenções obscuras, sejam agora enfrentados pela presença viva do Deus que domina sobre tudo. Que os caminhos escuros percorridos por esse inimigo, cheios de segredos, sejam alcançados pela luz de Cristo e que tudo que foi enviado para me paralisar se quebre sem deixar rastro. São Bento, cuja cruz é símbolo de libertação contra todo o mal oculto, que a oração do coração e a verdade do Espírito alcancem agora o campo onde esses rituais têm sido dirigidos. Que os instrumentos utilizados se tornem pó sem valor. Que as invocações feitas para o mal se percam no vento. Que as palavras lançadas em rituais, tentando me atingir com dor, cansaço ou destruição, percam seu poder imediatamente. Que os nomes usados em meu lugar não sustentem nenhum vínculo com o que está sendo oferecido nas trevas. Que o mal não encontre espaço onde Deus habita. Que a presença do Altíssimo seja muralha invisível que nenhum encantamento atravessa, que nenhum pacto suporta. Que toda tentativa de feitiçaria, macumba, magia negra, bruxaria, invocação de entidades ou envio de espíritos perturbadores não encontre ponto de acesso na minha vida. Que não haja objeto tocado por mãos impuras sobre meu caminho, nem alimento contaminado, nem bebida ofertada, nem toque carregado. Que minha casa, meu corpo, meu sono, minha rotina, meus relacionamentos, minha saúde, minha mente e meu destino estejam blindados por Deus. Que o sangue de Cristo seja o selo invisível que protege, que o anjo do Senhor acampe ao meu redor, que nenhum espírito rebelde encontre repouso ao meu redor. Nossa Senhora, que sua intercessão silenciosa alcance os lugares por onde esse inimigo tem andado. Que onde ele tenta plantar maldição,
A presença divina desfaça qualquer tentativa de ruína. Que não haja altar consagrado com meu nome que permaneça de pé. Que cada oração contrária, cada vela acesa contra mim, cada símbolo rabiscado com desejo de destruição, cada oferenda entregue em esquinas, rios, matas, encruzilhadas, cemitérios ou altares escuros, tenha seu ciclo interrompido agora. Que tudo aquilo que foi consagrado ao mal contra mim perca sua ligação espiritual, não por mim, mas pelo poder de Deus que é soberano. São Bento, servo fiel e guerreiro contra as obras do inferno, segura o escudo da fé diante de mim. Que todo espírito enviado com propósitos escuros seja paralisado no caminho, desorientado e afastado, sem sequer alcançar minha presença. Que as palavras de maldição não encontrem eco, que as correntes lançadas espiritualmente não consigam ser fixadas, que os caminhos bloqueados sejam abertos novamente pelo Senhor. Que tudo aquilo que foi tentado contra mim, de forma oculta e planejada, seja agora frustrado pelo céu. Peço que minha vida espiritual, mental e física seja como uma casa iluminada, onde nada se esconde e nada de sombrio habita. Que meu corpo não carregue peso estranho, que meu espírito não se contamine com angústia sem causa, que minha mente não seja perturbada por confusão sem origem. Que toda amarra feita em nome de santos profanados, de entidades invocadas ou de pactos com espíritos condenados, se quebre pela presença de Deus que tudo transforma. Que cada lugar por onde andei e por onde possa ter passado algo destinado a mim, seja purificado. Que cada objeto suspeito, cada presente contaminado, cada palavra lançada na minha direção, seja desativada espiritualmente. Que o inimigo se veja impedido de continuar. Que ele, ao tentar me atingir, se depare com muros intransponíveis de proteção divina. Que seus aliados nas trevas se afastem e se confundam. Que os caminhos que ele usava para alcançar meus passos sejam fechados definitivamente. Que o mal que ele tentou enviar retorne ao nada, não como vingança, mas como fim de um ciclo injusto que não pode mais seguir. Que ele seja impedido de repetir os rituais, de preparar novas armadilhas, de continuar a trama que começou. Nossa Senhora, com sua serenidade que acalma tempestades, passa onde está o mal. Pisa sobre os lugares contaminados, passa seu olhar sobre os objetos amaldiçoados, purifica o ambiente onde dormo, onde trabalho, onde vivo. Que os portais espirituais abertos por invocação maligna sejam selados. Que os ciclos que tentam se repetir com atraso, doença, perdas e brigas, parem agora. Que tudo aquilo que não pertence a Deus e foi enviado contra mim perca o poder. São Bento, que sua cruz esteja na entrada e na saída da minha casa, que esteja sobre meu descanso e meu caminhar. Que o Senhor do céu, por vosso auxílio, venha restaurar tudo que esse mal tentou atingir. Que eu seja livre. Que eu siga em paz. Que meus caminhos estejam desobstruídos. Que meu corpo esteja limpo. Que meus sonhos estejam tranquilos. Que meu nome esteja protegido. Que o inimigo, ao tentar repetir qualquer ato contra mim, perceba que já não há mais abertura, que não há mais espaço, que não há mais ligação. Que o que era laço agora seja vento. Que o que era sombra agora seja dia. Que o que era opressão agora seja silêncio. Que o que era presença maligna agora não exista mais. Que Deus ocupe cada espaço, e que a luz jamais permita que esse mal retorne. Mãe Santíssima, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, cujo coração acolhe os filhos que sofrem perseguições ocultas, e São Bento, cuja presença faz estremecer tudo aquilo que se alimenta da maldade, neste momento em que tantas coisas acontecem além dos olhos humanos, elevo minha oração com sinceridade, com a consciência de que existe um inimigo agindo às escondidas, guiado por sentimentos distorcidos, mergulhado em desejos escuros, incapaz de reconhecer o valor da luz, da paz e da verdade. Há um coração endurecido, distante de Deus, que insiste em caminhar contra tudo o que é justo. Um coração que se recusa a enxergar o mal que alimenta, como se fosse direito desejar a queda, o atraso, a dor de outro. Mesmo sem nomear, o Senhor conhece aquele que, por inveja, por rancor ou por pura perversidade,
tem mentalizado, falado e articulado contra mim. Sabe das palavras que não chegaram até meus ouvidos, mas foram lançadas como veneno na atmosfera. Sabe das intenções disfarçadas que se escondem atrás de sorrisos forçados e da paz mentida nas atitudes fingidas. O Senhor conhece as rotas que esse inimigo percorre, os pensamentos que nutre no íntimo, as ideias que alimenta com gosto, sem qualquer temor por suas consequências. Cada vez que deseja minha queda, cada vez que deseja minha confusão, cada vez que mentaliza minha falência, o Senhor presencia em silêncio. Mas agora, diante da intercessão de Nossa Senhora e São Bento, coloco em oração tudo aquilo que se arrasta ao meu redor, buscando alcançar minha alma, minha paz, minha direção. Que todos os desejos nefastos, as palavras proferidas em lugares escuros, as vontades ocultas de destruição, sejam impedidas de me alcançar. Que essas intenções não encontrem onde pousar. Que não tenham acesso à minha vida, à minha mente, aos meus relacionamentos, ao meu descanso, aquilo que construo e preservo com fé. Que toda vontade de me ver perdido, paralisado, derrotado, encontre resistência na presença divina. Que tudo aquilo que parte da mente desse inimigo e é lançado contra mim, retorne como ensinamento, para que ele compreenda que o mal jamais conduz a nada bom. Que aprenda pela experiência que a maldade é caminho sem bênção, que quem deseja a queda do outro cava o próprio abismo. Que aquilo que arquitetou para me ver no chão sirva para que ele se enxergue no espelho da própria maldade e perceba a direção errada que escolheu. Não desejo sofrimento, não peço vingança. Apenas peço que a verdade do céu se manifeste com clareza. Que as intenções dele retornem a si como espelho e confronto. Que o Senhor permita que ele veja, com os próprios olhos, que não há sucesso onde se planta dor. Que entenda, mesmo que tardiamente, que não se alcança a paz tentando causar tempestade na vida do outro. Que os planos escondidos, que pareciam tão bem arquitetados, sejam frustrados. Que tudo aquilo que deseja contra mim se volte como lição espiritual, como limite claro da ação divina. Que seus desejos encontrem a barreira da justiça celeste e recuem. Que recaiam sobre sua mente como advertência. Que o arrependimento toque esse coração endurecido. Peço, também, que não haja brecha em minha vida que permita que esses desejos encontrem entrada. Que nada em mim se conecte com a maldade dele. Que minhas atitudes sejam guiadas por sabedoria, para que não responda na mesma moeda. Que minha presença esteja sempre sob o olhar de Deus, para que tudo que vem contra mim se perca antes de sequer me alcançar. Que cada palavra negativa dita em reuniões secretas, cada pensamento mal dirigido ao meu nome, cada gesto pequeno ou ritualizado, retorne com toda a sua densidade ao seu Criador, não para puni-lo com destruição, mas para que compreenda o limite da justiça do Senhor. Nossa Senhora, com sua sensibilidade, conhece a dor de ser alvo de sentimentos ruins. Viu seu filho inocente ser cercado por acusações, julgamentos, rejeições. Compreende o que significa ser mal interpretado, ser odiado sem motivo, ser vítima de desejos injustos. Interceda agora para que eu não me desvie do meu caminho, para que esses desejos ruins não alcancem nenhum aspecto da minha vida, para que aquilo que meu inimigo desejou secretamente contra mim, sem que eu tenha feito mal algum, seja instrumento de correção para ele, de despertar, de quebra do ciclo de escuridão. São Bento, mestre espiritual contra os que se levantam com artimanhas, estenda agora sua autoridade sobre essa situação. Traga clareza nos ambientes onde há malícia. Que nenhum objeto, palavra, gesto ou desejo impregnado de intenção negativa tenha acesso à minha existência. Que aquilo que parte do coração amargo de quem me odeia, retorne apenas com o propósito de fazê-lo encarar o vazio que o consome. Que Deus se manifeste, que o Senhor mostre que ninguém se sustenta por muito tempo tentando manipular os rumos de outro com pensamentos maldosos. Que as armadilhas que foram pensadas para mim sejam vistas por Ele mesmo. Que o caminho da mentira e da inveja o leve à própria consciência. Que a verdade prevaleça não só sobre mim, mas dentro dele,
e que o confronto com a própria escuridão o leve a buscar outra direção. E se ele não quiser mudar, que o Senhor o mantenha longe, que o afaste do meu nome, do meu caminho, dos meus planos, da minha paz. Que o véu que o cobre se rasgue, e que os que ainda o seguem em engano se afastem, enxergando a raiz daquilo que ele espalha. Que as consequências dos seus atos o ensinem. Que tudo o que desejou contra mim, absolutamente tudo, volte-se para ele como testemunha do erro. Que seja tocado por aquilo que ele mesmo semeou, e que isso faça pensar. Que o mal que tentou usar se transforme em barreira contra ele. Que cada passo falso contra mim seja um aviso claro do céu. Deus não se deixa escarnecer, Deus não se cala diante da injustiça, Deus não fecha os olhos quando um dos seus é alvo de planos escuros. Que eu não precise justificar, gritar, provar nada. Que minhas atitudes continuem falando. Que meu silêncio continue sendo mais alto que a gritaria daqueles que tramam. Que minha vida seja protegida de toda invasão, de toda tentativa de sabotagem, de todo desejo escondido de prejuízo. Que o mal, quando tenta me tocar, sinta o bloqueio divino. Que os que se alinham com meu inimigo entendam, ao ver que nada próspera contra mim, que Deus está presente e atento. Nossa Senhora, que minha mente não se contamine com esse ódio. Que eu continue sendo quem sou, sem carregar o peso do que foi lançado. Que o Senhor limpe meus caminhos, que me guarde em cada detalhe. Que todo desejo ruim se quebre no caminho e volte para sua origem como resposta. Que o tempo revele tudo. Que cada um colha o que plantou. Que eu colha a paz, pois é isso que desejo. E que ele, ao colher o amargo de suas próprias intenções, tenha chance de reconhecer seu erro. São Bento, firme sentinela dos perseguidos, que a cruz esteja entre mim e qualquer tentativa de ataque espiritual. Que o Senhor cerque minha casa, meu nome, meu ser, e que tudo que meu inimigo pensou contra mim se torne instrumento de seu próprio despertar. Que a justiça de Deus seja viva. Que o bem nunca seja confundido com fraqueza. Que a maldade jamais vença, nem silenciosa, nem escancarada. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.